Alice Mel, a dupla mais legal. Juntas vão viver aventuras sem igual. No mundo mágico da amizade, a diversão não tem limite. Siga Alice Mel nessa jornada sem igual. Vem com Alice Mel, onde a diversão é total. Alice Mel, yeah! Episódio de hoje: A Grande Aventura do Ursinho Perdido. Num dia ensolarado, Alice e Mel estavam aproveitando uma tarde perfeita no parque, até que algo inesperado chamou sua atenção. Ei, Mel! Olha o que eu achei perdido aqui no chão! Vamos encontrar o seu dono, ursinho. Mel, você me ajuda nessa missão? Alice e Mel sentaram juntas e fizeram um plano. Vamos lá, Mel! É hora de encontrar o dono do ursinho. Elas foram até o lago do parque falar com algumas pessoas. Olá! O senhor viu uma criança procurando um ursinho perdido por aí? Olha, eu não vi, não. Tentem perguntar no parquinho. Hoje está cheio de crianças brincando por lá. Vamos, Mel! O parque não é muito longe daqui. Tenho certeza que o dono do ursinho está lá. Ai! Mas o que foi isso? Mel, aquele cachorro pegou o ursinho. Alice e Mel saíram em disparada atrás do cachorro. A Mel estava determinada e resolveu pegar um atalho. Cuidado, Mel! A Mel pulou em direção ao quintal de uma casa. Oh, Mel! Só você mesmo para se enrolar desse jeito. Vamos, não podemos desistir agora. O cachorro não olhou para trás e foi em direção ao parque. Ei, Bob, o que você encontrou? Alice e Mel finalmente alcançaram o cachorro. Oi, menino. Seu cachorro pegou este ursinho. Nós estamos tentando devolver ao dono. Esse é o ursinho perdido da minha irmã. Ela vai adorar saber que vocês o encontraram. Olha só, Mel. O cachorro nos ajudou a encontrar a dona do ursinho. Ah, muito obrigada! Eu senti tanta falta do meu ursinho! Ficamos felizes em ajudar vocês. Até mais! Nos vemos de novo aqui no parque! Foi uma aventura e tanto, né, Mel? Mas conseguimos! E assim termina nossa aventura. Alice e Mel nos mostraram o quanto é bom ajudar quem precisa. Mesmo que a Mel tenha se enrolado um pouquinho, juntas elas conseguiram fazer uma coisa muito especial.